Fidelidade. A Cássia Lira responde pra gente. Boa noite pra você. Boa noite, Camila. Boa noite a todos. Sim, sim, viu, Camila? E de ventos fortes também. A Maria, inclusive, emitiu hoje um aviso de mau tempo, alertando para as rajadas de vento que podem chegar a 61 km por hora até às 9 da noite de amanhã. Isso de Caravelas, do extremo sul, até a divisa da Bahia com o estado de Sergipe. Também até a divisa tem alerta de mar agitado. Só que a partir de Ilhéus, as ondas nesse trecho podem chegar a 3 metros de altura. Esse alerta de ressaca no mar fica válido até às 9 da noite dessa quarta-feira e exige cuidado principalmente dos banhistas, porque atinge a área da praia. E falando da previsão, amanhã o tempo pode variar com chuvinha logo cedo, mas passageira, porque à tarde o sol aparece. Na quarta e na quinta-feira, a instabilidade ganha força e aí o tempo deve ficar mais fechado. Até lá, as temperaturas variam, veja aqui comigo, entre 17 e 28 graus. Vou ficando por aqui. Tchau! Camila. Tchau, Cássia. Até amanhã. Boa noite. Agora a gente volta a falar daquela história do falso mestrado. Saiu decisão. A Delegacia do Consumidor indiciou dois professores responsáveis pelo curso do Sind Goiânia e um gerente administrativo do Instituto Superior Cultural Brasileiro por oferecerem mestrado falso no Paraguai. John William tem essas informações para a gente. John, eles vão ser indiciados por quais crimes? Boa noite. Boa noite, Mariana. Tá certo, John, a gente vai acompanhar isso. Alerta, então, para todo mundo. Obrigada.